Graça e a paz do Senhor Jesus Cristo, boa tarde. Desde já, é com muito prazer que eu venho aqui para frente de vocês, para essa live maravilhosa da tarde, agradecer ao nosso Deus Todo-Poderoso, né? Que vem aqui contemplar, já te pedindo, ativa o sininho, tá? Aquele like, deixa aí pra gente, like, joinha, tá? E ó, clica a opção todas, tá bom? Se você não for inscrito, tá passando, tá vendo? Se inscreva, amém? Não se esqueça do que eu falei, domingo eu vou fazer o sorteio daquele brinde que eu mostrei ontem que tá rodando aí na live, tá certo? E assim que eu terminar o sorteio, eu já vou mostrar o outro que é surpresa também, surprise. Igual fiz do outro. Amém? Para nossos irmãos que vamos interagindo, ganhando brinde. E vamos ouvindo a palavra do Senhor, que é a bênção, que é a cura. Que o melhor presente que vocês têm aqui de mim é a palavra do Senhor. Jesus Cristo. Ele é o Todo-Poderoso. Ele é o nosso grande El Shaddai. Amém? Então vamos orar e agradar. Crescer na presença do Senhor. E deixar as outras coisas para trás. Não vamos viver de passado, porque nós não somos museu. Vamos fazer novas amizades, conservar os antigos amigos, tá? Inclusive, eu tenho que ir lá na minha página e ver todos eles, tirar um tempinho para, tá? Abençoar eles com minha cartinha, que eu gosto de bater papo nas minhas cartinhas também. Então, tá crescendo, glória a Deus. Alguns eu tenho falado aqui, igual eu falei, divulgações também, irmãos. É live, divulgações e orações. Desde já, mais uma vez, Rebeca Ribeiro, a graça e a paz do Senhor. Varitas Vicente, lá da Itália. A graça e a paz do Senhor, minha irmã, aquela que faz aqueles perfumes, aquela elegante, chiquete. Só ela sabe falar sobre aqueles perfumes lá da Itália. Amém? É, Minuto com Deus, que está aqui todos os dias, presente em nossas lives, tá? É, Um pouquinho de tudo com Ju. Eu acho que é isso mesmo, Ju. Se não for, eu vou ver depois e te falo aí. Que o outro celular tá pra lá. Eu não sei aqui. É, Um pouquinho de tudo com Ju. Tá? Aquela que tava fazendo live, ela deu uma paradinha agora, tá bom? E a Camille Gospel, tá bom? A Tânia Rufino, lá da Bahia. Quem mais? Tava aí na live. Eu tenho que lembrar dos meus amigos da live. Riff MK. Lu, mãe de três. Hoje a Lu, mãe de três, né, André? Não. Gente, é tanta mãe de dois, mãe de três. Se eu estiver fazendo confusão, me perdoe, tá? Perdão. Perdoe a irmã aqui, que ela já tá velhinha, a cabeça já não tá da grandes coisinhas, não, tá bom? E tem mais gente que passou aí. É, eu vou pegar outro celular. Eu vou. Porque só com o outro que eu posso ver. Sem ele eu não vou ver todos vocês para me falar direitinho, não é? Já que é para ser, as coisas tem que fazer direito. Tá bem, irmão? Não vamos fazer mal feito, não. Tá aqui. Pera aí, faz. O problema aqui é essa benção de internet. O celular até que pega. Vai no canal, vai lá no seu canal. Isso. Irmão, celular eu peguei. O problema aqui é a internet. Aqui quem tá online aqui, isso é. Eita. É. Jack Leone, meu amigo também. Jack, você não me fez uma visita ainda, hein, Jack? Nossa, você tá onde? É YouTube, Carmen. Que
meus netos estavam ali, eles brincam. E a internet não está me ajudando, gente. Tudo isso também. A busca pelo equilíbrio interior estava com a gente. Quero deixar aqui o meu muito obrigado, tá? Quero deixar também meu muito obrigado para Ami Maquiagem. É uma menina que ama maquiagem, tá sempre aqui com a gente, tá? Então, eu quero que todos vocês estão aqui agora presente. Eu acho que vai entrar o YouTube, a internet tá ruim, mas vai entrar sim. Aí, entrou. Aí, aqui eu vou ver aqui, ó. Tá bom? Você tá... A Nilda de Jesus. Vai rodando, vai rodando. Uma hora vai. Uma hora vai. Não, fala baixo, né? Fala baixo. Fala baixo, fala baixo. Eu falo muito alto, né, gente? Ó, tia Edmar Ferreira. Meu, muito obrigado, tia Edmar Ferreira, tá aqui. Tânia, de tudo um pouco com a Ju. Ó, Tânia. De tudo um pouco com a Ju. Tá aqui, ó. De tudo um pouco com a Ju. Ai, que essa luminária aí não dá pra ver bem, não. De tudo um pouco com a Ju. Dá pra ver eu? Só se eu botar no canal dela. De tudo um pouco com a Ju. Tá aqui, ó. Tá vendo? Ela aqui. Você tem que... Aparece. De tudo um pouco com a Ju. Assim de lado aparece. Tá vendo? Ju tá sempre aqui. Ah, eu abaixei o som, viu, Ju? Deixar meu joinha aqui, que não tem meu joinha, não. Que eu nem vi ainda. Depois eu vejo. Então, irmãos, tem mais pessoas que estavam aqui online. E eu falei que ia divulgar, eu tenho que divulgar, né? A promessa é dívida. Eu fui lá. Matheus Vitor, irmão Edmar Coelho, Gabriela Carvalho e Léo Silva, Isabel Alves Oficial, Panela Velha, Regiane Oliveira, tá lá nos Estados Unidos, mas tá sempre aqui juntinho comigo, Mãos na Garagem, Irmão Antônio Oficial, Artes da Marleide, Sidra Arte Handicraft. É uns negócios assim, do exterior. Camille Gospel, Marluce Hack, Detectorismo e Lazer, RJ. Tá? Cleite em Casa, aqui que eu falei, Maquilagem Ami, Luzi Santos, Marcilene, Casa e Família, A Busca pelo Equilíbrio, Sonueta Vilagem, Receita da Sandra Maciel, Riff MK, esse aqui eu não sei falar o nome, caramba, nem o outro. Chaldão, é tudo Nordeste Minha Terra, tá? Tá todo mundo aqui, ligadinho aqui, acompanhando o nosso trabalho, prestigiando, está sempre com a gente, tá? A Cleide em Casa é aquela menina que faz live, tá bom? Esse detectorismo e lazer aqui, vamos dar uma olhadinha lá no canalzinho dele, na página dele também. Aqui, ó. Detectorismo e lazer, cada lugar bonito que ele mostra aqui. Ó, tá mostrando um lugar muito bonito aqui, tem umas criancinhas tomando lá. Bonito até. Tá aparecendo mais a LED. Tá vendo? Oi? Então, gente, esse aqui é detectorismo e lazer. Em cima aqui, ó. Detectorismo e lazer. Cadê a cachoeira? É bonita? Eu tenho que divulgar os amigos também. A nossa live aqui, o intuito é isso. É divulgar os amigos. É falar, você tá entendendo? É fazer sorteio entre nós.
Já Cleone, um abraço. Depois eu vou ver se eu ainda pego sua live para me dar um salve lá para você também e cumprimentar meus amigos, tá bom? Então, gente, eu não vou ficar de muito blá blá blá, não. Sem mais delongas, eu vou botar esse negócio para carregar. E aí é que fala assim, sem mais delongas. Meus meninos usam o celular ali, aí a avó fica com o outro. Aqui, irmãos, vamos a palavra? Vamos ao nosso alimento espiritual? Ô, glória, até caiu. Nosso alimento espiritual, vamos lá? Lá no livro de Efésios, versículo 3, capítulo 14, 20. Dá para você me acompanhar aí ou pelo smart, pelo celular ou só ouvindo mesmo? Não. Pelo smart não, porque você está aí, você tá acompanhando minha live aí, tá bom? A força e o poder. Ótima palavra. A força e o poder. Oro para que, com as suas gloriosas riquezas, ele os fortalece no íntimo do seu ser, com poder. No íntimo do seu ser, com poder. Por meio do Espírito Santo. Aleluia, glória a Deus. Espírito Santo é tudo, gente. O Espírito Santo, no versículo 6, está dizendo isso, tá bom? Força e poder. Essa passagem está no versículo 6. O Espírito Santo desceu em Pentecostes, capacitando o povo de Deus a testemunhar de Cristo. O Senhor usou poderosamente pessoas simples, tá? Pessoas simples, como grande instrumentos. O apóstolo Paulo foi um modelo de homem fortalecido pelo poder do alto para cumprir os planos de Deus em sua geração. Verdade. Aleluia, glória a Deus. Ministrou a muitos que viveram também debaixo dessa mesma capacitação do Espírito. Seguindo seu exemplo, muitos cristãos foram presos e mortos, tá? Pagaram o preço alto para que a chama do Evangelho continuasse acesa na escuridão. Amém? Para a chama do Evangelho continuasse acesa na escuridão. Hoje, também precisamos ser fortalecidos com o poder do Espírito para sermos santos por meio dessa geração corrompida e incrédula. Vivemos dias maus, nos quais os homens têm sido mais amantes dos prazeres do que de Deus. Verdade. É preciso força e poder para anunciar a palavra de Deus com ousadia, compromisso e amor, para servir as pessoas com compaixão e fazer discípulos de Jesus. Glória a Deus, aleluia. O mundo está precisando muito de discípulos de Jesus. Para superar limitações pessoais, medos, julgamentos e receios, deixando-se usar nos desafios ministeriais, que você seja cheio de força, poder, coragem, ousadia no ministério, à igreja e aos perdidos, que os perdidos precisam muito dessa ousadia, a ousadia que vem do Senhor Deus, para que você use ali, você está me entendendo? Essa ousadia, usar ousadia. Eu quero ler essa passagem aqui também, é rápida, sabe?
Mas vamos continuar falando de ousadias, igual tá dizendo aqui. Força e poder. Vou dobrar aqui para mim não perder essa passagem aqui. O livro é Efésios 3, 14 e 20, irmão. Tá? Eu deixo sempre na descrição. Efésios 6, 14 e 20. Agora aqui é no livro de Atos 10, 23, 33. Deus condena a acepção. Verdade. Deus condena a acepção. Por quê, irmão? Porque está tendo demais acepção. Acepção de tudo que você pensar. Tudo. As pessoas estão fazendo acepção. Ei, não tem esse negócio. Ei, Deus não faz acepção. Ele não faz acepção. Tá? Mas o ser humano faz. O ser humano faz. Vocês sabem muito bem. Não, ó. Atos 10, 23, 33. Vocês sabem muito bem que contra a nossa lei, um judeu associa-se a um gentil ou mesmo visitá-lo. Mas Deus me mostrou que não deveria chamar impuro ou imundo para o homem. Nenhum homem deveria se chamar assim, sabia? No versículo 28. Uma das maiores causas de problemas no mundo é discriminação. Ciência, educação, cultura não conseguiram, em pleno século XXI, abolir do coração das atitudes humanas o preconceito, seja racial, cor, religião, posição social, ideologia, estilo de vida, aparência, peso, altura, problemas de saúde, características físicas e etc. O preconceito tem sido a causa de grandes e terríveis conflitos e violência. Eu creio isso, eu já vi e vejo, tá? O ser humano ele é tão preconceituoso, tá? Que ele bota na cabeça que o outro quer que tem preconceito contra ele, e ali eles criam uma guerra, eles criam um problema que vocês não imaginam. De que o ser humano é capaz, tá? Então, violência, conflitos. Por exemplo, o apartheid. Em alguns países, há porém um lugar onde todas essas diferenças são e devem ser superadas. Sabe aonde? A igreja. Todas essas diferenças devem ser superadas. Mas infelizmente ainda não é não, tá? Devem. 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 Eu estou falando aqui. Não estou julgando ninguém. Devem ser superadas, mas ainda tem algumas que ainda não. Ele julga pela roupa, pelo jeito de se vestir, igual eu acabei de falar aqui. Sendo que Deus quer de você, quer de mim, o coração, eu já falei, as nossas atitudes limpas para com Ele. E não o que nós vestimos, tá? Ele quer compaixão, amor, carinho ao próximo, tá? E acima de tudo, amar ao Senhor Deus. É isso que Ele quer de nós. Sejamos limpos e puros, tá? Isso aí Ele quer, Ele exige. Igreja de Jesus Cristo. Para que o Evangelho fosse anunciado em todas as nações, desde o princípio, Deus mostrou aos apóstolos que ele não permite acepção de pessoas, embora existia preconceito. O povo de Deus é um povo inclusivo, aberto para todo aquele que necessite de regeneração. A única condição é o arrependimento,
Aleluia, glória a Deus. É o arrependimento, tá? Arrependimento de pecado e aceitação do plano da salvação divina, encontrado na Bíblia Sagrada, a Escritura, tá? Em Jesus, todos nós somos igualmente aceitos. Aleluia, glória a Deus. Para Jesus, nós somos todos iguais. Somos aceitos. Somos livres em Jesus Cristo. Mas só em Jesus. Tá bom? Em Jesus você pode ter certeza. Você é livre, eu sou livre, tá? Nós podemos adorá-lo da maneira que a gente quiser, que seja conforme as ordens, os mandamentos dele, irmão. Da maneira que a gente quiser, dentro da nossa casa, na igreja. Vamos adorar ao Senhor Jesus Cristo. Tá? Porque ele é o único. Ele é o meu Salvador, ele é o seu Salvador, ele fez o céu e a terra. Ele está aqui para nos juntar, para nos ajudar nessa jornada, nessa caminhada. Nessa live você está aí, eu sei, vai ter sábado, né? Eu tenho irmãos, que eu chamo de irmãos. Ah, até aí você vê onde existe um pouco de acepção. A religião. Adventista. Tem aqueles Batista. Maranata. Né? Várias. Se bem que agora estão se juntando. Mas mesmo assim, para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, estão se juntando, né? A outra coisa que eu gostaria de anunciar aqui, eu acho que eu posso anunciar, né? Vai ter Jesus Vida Verão aqui, tá? Se não me engano, vai ser aqui na Praça Encontro das Águas. Jesus Vida Verão. Vou ver direitinho o dia, tá? Vai vir uns cantores gospel, aí grandes. Grandes que eu falo, assim, de músicas grandes, que famoso pra mim é Jesus, tá? Não tem cantor, não tem ninguém que é famoso pra mim, só Jesus Cristo. É o único que eu adoro. Agora, um louvor eu gosto de louvor, de louvar para o Senhor Deus, para exaltar Ele. Então eu vou. Eu tô sempre presente aonde tem Jesus, Vida Verão, eu tô lá. Pode ter certeza. Que eu vou para exaltar o nome do Senhor Jesus Cristo. Chegou uma mensagem aí para mim pelo YouTube, mas eu não... Eu vi o nome dos artistas, vocês já devem saber. Tá aí, tá no comunicado, veio, vai vir aqui para o meu bairro. Serra, Espírito Santo, Jesus, Vida, Verão. Tá? E vocês podem procurar se informar aí, vocês cristãos, vocês povo de igreja. Vai ter. Que eu fui convidado vocês também. Pode reunir, é o povo de Deus, né? Então, vamos estar unidos em uma só fé. Que eu tava falando aqui, sem exceção, tá? Vamos estar ali orando, clamando, cantando, louvor e adorando e exaltando ao santo nome do Senhor Jesus Cristo. E para os demais irmãos que estão lá fora em outro país, que estão me vendo agora, que comenta aqui comigo, que eu não soube falar o nome, fique sabendo, vocês estão comigo aqui, todo mundo vê, todo mundo sabe, eu divulgo vocês de outra forma, tá? Compartilhando seus vídeos, falando sobre o seu trabalho, mostrando, a partir do momento que eu estou ali interagindo no seu vídeo, que eu estou rodando seu vídeo, outros estão me acompanhando, que chega lá, estão vendo também, sabe que eu estou vendo, tá? Inclusive a plataforma YouTube, sabe? Todos sabem. Os vídeos que eu vejo aqui, você também vê. Tá bom? Então, tem uma pessoa também, gente, que entrou ali, que eu... Entrou bastante gente, bastante amigos e amigas, tá? Mas a nossa live, a finalidade dela é pra isso. Mostrei o prêmio de domingo, que vai ser sorteado, tá? E de mulher vai ser um só mais bonito que esse aqui, sabe? Tipo uma pulseira. Eu fui abençoada para abençoar também. Novinho, tá no celular.
lá tudo bonitinho, lá tudo direitinho, né? Só não sei se tem que, se vem em caixinha, como é que vai ser. Eu vou pegar e vou, assim que fizer o sorteio, vai também. Ele é uma irmã da igreja que vai abençoar a vida de alguém. Agora, não sei, não vou dizer que é uma coisa muito boa. O meu é, porque ele fala a hora certinho, todos os dias. Tá aqui, 6 vezes. Né? Mas, ó, vou te falar logo, eu não boto na água, não. Tá? Na água eu não boto, não. Nem, hoje eu tô sem brinco. Até minhas bijuterias, até quando eu vou tomar banho, eu tiro. Porque eu sei que estraga. Né? Então, eu não vou dar essa garantia. Mas vai ser isso, tá? Pra mulher. É feminino. Se for um homem que for sorteado, é igual eu falei aqui. Da revista, da edição limitada ali. Né? Se for um homem, dá pra namorada, pra mãe, pra mulher, pra irmã, pra quem quiser. E se for mulher, a revista, no caso, igual eu, guardei ela esse tempo todo, guarde, faça o que você quiser, é sua. Amém? A única coisa que eu quero aqui é que você interaja aí na live, faça amigo, você tá indo lá nos amiguinhos que tá aí, que eu tô fixando, que eu tô colocando aí, tá deixando comentário, vai lá em um, vai em outro, faça amizade, vamos crescer nosso grupo, vai deixando seu joinha aí. Gente, eu tô com um problema com joinha, com like, que vocês não imaginam o tamanho. Tô. Chega a 100 e poucas visualizações assim, ó. Você vai lá, tem 20, 25 joinha. Não, não custa não. Agora já tem o contrário. E esses joinha, a maior parte deles, eu não estou dizendo todos, a maior parte deles são de pessoas que só chega lá, ó, clica e não deixa nenhum comentário. Sai, irmã, eu deixei um joinha pra você. Chega pra mim e fala. Fala, mas você não falou nada. Aí ontem tem um diferente lá que botou. Tá lá, até lá. Você tá entendendo? Vocês vão ver um diferente lá na minha linha do tempo. É daqui da minha cidade. Aí esse deixou. Falei, deixa um amém. Que aí a gente vai saber. Tá? Ah, quando é pela televisão, pela Smart, a plataforma sabe, o YouTube sabe também, que está rodando, está vendo a oração, está vendo falar, está vendo, tá assistindo. Agora, quando não é, aí fica ruim para a Carmélia aqui, né? Porque aí fica baixo. Eu já tirei... a música que tinha para não dar direito autorais. Eu não quero nada que me traga direito autorais. A palavra do Senhor não traz direito autorais. A nossa amizade não traz direito autorais. A partir que eu não publique nada seu sem a sua autorização. Eu venho aqui falar do amor do Senhor Jesus Cristo para você, para a sua família, para quem estiver na sua casa, para você compartilhar a live, para você que está aí me ouvindo, para quem mais quiser ouvir, tá? É só isso que eu venho aqui dizer para você, agora nesse momento. Ei, deixe seu joinha, clica aqui nessa portinha aqui de entrada aqui, ó. Na hora que você chegar na live, clica nela. Se você passar antes, tudo bem, deixa o joinha e um comentáriozinho, um amém. Tá ótimo. Agora chegando às 14 horas, clica na portinha que você já vai cair na live. Você já vai participar. Tá? Se você estiver fazendo alguma coisa, dirigindo, trabalhando, fazendo, não puder num momento, tranquilo também. Tamo junto do mesmo jeito. Já aconteceu comigo. Muitas vezes ele está dentro do supermercado, receber notificação e olhar, ir lá. Rapidinho. Rapidão, né? Botar ali, na bolsa. E, ó, quando chegar em casa, que eu fui fazer a mensagem para a pessoa, mas aí já tinha passado o horário que ela tinha entrado, que ela estava participando. E assim é, assim acontece, é assim que nós somos.
O negócio é interagir, é falar. Cleilma Vieira, Firmino. Cleilma Firmino, que tem a Cleilma Vieira também, tá? Tem. Tem sim. Eu tava vendo ali. Tem a Vieira e tem a Firmino. Tá bom? Então, vamos dar, ó. Ione, minha amiga aí, Ione e o tio do bem também. Faz aquelas lives maravilhosas aí. Acho que é a partir das 22 horas, né? Acho que é 22, tem dia que vai até as 11. Não sei que hora começa. Eu sei que 22 horas que eu entro, eles já estão lá com a live deles rodando. Muito bom também. Casal do bem mesmo, bacana. Eu gosto demais de participar. A Eliana também, a live dela. Tá? Muito boa. A pastora Wanda Luz também. Tá? A Lu, Salada da Lu. Porque são pessoas que a gente interage direto. Então a gente não pode esquecer de falar dessas pessoas. Quando a gente esquece de algumas, a gente volta aqui e fala, tá? Porque eu tô sempre falando. Eu sei que tem pessoas aí que vai falar, ela não falou o meu nome. Se eu não falei ontem, não falei hoje, eu vou falar amanhã. Eu vou falar amanhã, porque aqui é divulgação. É divulgação, é oração, é amizade. É live da amizade, divulgação e de amizade, da palavra do Senhor Jesus Cristo. Agora, fiz uma oração por você, minha irmã Alcineia. Hoje você não vem na live. E nem eu fui lá te ver hoje, sabe por quê? Porque hoje eu tive um dia atarefado. Hoje eu tive um dia de vó. Então, eu não tive tempo para ir lá no seu cantinho te visitar, tá? Fiz minha oração sim, em casa. Na igreja, ontem, tá? Mas com você hoje eu não te acompanhei, mas vou te acompanhar. Depois eu vou sentar ali e vou acompanhar um por um. Vou ficar lá, meu marido fica, o que você tanto tá aqui? Eu tô interagindo com meus amigos. Eu faço isso. Eu fico lá, sento. Fico interagindo com um e com o outro ali. Até a hora que o sono chega, que eu não sei que horas que ele chega, mas uma hora ele chega. É a melhor coisa que tem. Então, eu gostaria de falar para vocês, firme, Neri Dias também, Neri Dias, estamos juntos, meu amigo, junto, Aqualage News daqui de Vitória, tá? Andarilho Capixaba também, daqui de Vitória também, sou capixaba, tá bom? Eu não tenho nem visto as lives dele, não tenho participado também, né? Porque eu não sei se ele tá viajando, se ele se encontra fazendo. Né? São pessoas, tudo que está aí na plataforma, está caminhando, está todo mundo no seu trabalho, está todo mundo trabalhando. Nós estamos procurando trazer o melhor aqui de entretenimento aqui para um trazendo para o outro aqui, para o público que nos assiste em casa, pela smart, pelo notebook, pelo computador, não sei. Que hoje em dia tanto meio. Foi ontem. Ontem. Quinta-feira, que a igreja que eu frequento tem culto na quinta e no domingo. Eu cheguei lá, o menino estava.